No momento em que a humanidade sofre por tanto desamor, pela fome, pelas guerras, os tóxicos alimentando a violência em nossa cidade, esta emissora traz até você momentos de amor, paz e alegria, através de um programa feito com carinho para o seu coração. E agora, com você, diretamente do Templo de Salomão, a Palavra Amiga do Bispo Macedo. Graças a Deus. Que Deus te abençoe, minha amiga, meu amigo ouvinte. Muito, muito mesmo. A sua vida resplandeça. E Deus, na sua infinita misericórdia, na sua infinita compaixão e sabedoria e poder, nos tem dado o direito, o privilégio de optar, de opção, de escolher o que nós queremos colher diante do poder que nos foi concedido para semear. Deus nos deu o direito de escolher, de optar o que nós queremos. Se eu quiser colher banana, se eu quiser colher banana, então eu tenho o direito, eu tenho o poder de plantar banana. Agora, se eu quiser colher laranja, eu vou plantar laranja. É um direito meu, que Deus me deu. Então, ele me deu o livre-arbítrio, o direito, o poder de escolha. Isso por quê? Porque ele me soprou nas narinas. Quando fez Adão, ele soprou nas narinas de Adão o fôlego da vida. O fôlego da vida diz respeito à alma. O fôlego da vida diz respeito à alma vivente. Então, Deus criou o homem do pó da terra. O primeiro homem ele criou. Não quer dizer que ele tenha criado os demais homens, não. Ele deu ao primeiro homem poder para fazer outros homens e mulheres. Mas quem fez foram os homens. Não foram mais Deus. Deus fez o primeiro homem, Adão. E fez a primeira mulher, a Eva. Então, ele lhes deu poder, autoridade para fazer ou não outras criaturas. Então nós temos o poder de fazer filhos. Nós fazemos filhos, não é Deus que faz filhos. Então quando um filho vem ao mundo, ele não vem porque Deus quis que ele viesse. Ele veio porque nós quisemos que ele viesse. É assim que funciona, minha amiga, meu amigo ouvinte. Então Deus, quando fez a primeira pessoa, ele soprou na sua narina o fôlego da vida, que é a alma. E a alma é justamente o que ele quer salvar. Ele não quer salvar o espírito, ele não quer salvar o corpo. Ele quer salvar a alma. Foi pela alma humana que Jesus veio ao mundo para morrer. Então, o primeiro homem, Adão, foi feito alma vivente. Mas o último Adão, o segundo Adão e o último, que é Jesus, é espírito vivificante. É diferente. Já não é mais alma, mas espírito. O que Deus quer fazer é transformar a sua alma em espírito vivificante.
é fazer de você uma criatura mortal para uma criatura imortal, eterna, tem a vida eterna. Ora, amiga e amigo ouvinte, é sobre exatamente isso que nós estaremos falando hoje à noite aqui no Templo de Salomão. Estaremos tecendo comentários, ensinando as pessoas a pensar, raciocinar, meditar do porquê dos problemas que nós temos nos envolvidos neste mundo, das situações difíceis, das circunstâncias que nós enfrentamos, as dificuldades. E Deus não tem nada a ver com a fome, com a miséria, com a corrupção, com a mentira, com a traição, adultério, prostituição. Deus não tem nada a ver com a patifaria que existe nesse mundo. Ele não tem nada a ver. Ele criou tudo perfeito. Tudo foi criado na maior perfeição. Mas, a partir do momento que o homem, alma vivente, optou em seguir o seu próprio caminho, optou em desobedecer a palavra de Deus, desobedecer ao Senhor, então, já não tinha mais o Senhor Deus como o seu Senhor. O homem tornou-se, então, entre aspas, Senhor de si mesmo. Na realidade, ele tornou-se servo de Satanás. E então esse mundo desenvolveu, cresceu, multiplicou, dentro de um sistema impróprio, de um sistema corrupto, dentro da mentira, do engano, da prostituição, de tudo que não presta. Deus nos tem dado poder de escolha. Se nós fazemos más escolhas, é certo que nós iremos colher o que é mal. Se você planta o que é bom, você vai colher o que é bom. Se você planta o que é mal, você vai colher o que é mal. Minha amiga, meu amigo ouvinte, Deus nos deu o poder, a autoridade para ter filhos ou não ter filhos. Nos deu a autoridade para plantar o que nós queremos colher. É claro que as pessoas às vezes plantam o que é mal por conta de um coração corrupto, e elas não podem esperar colher coisas boas. Não existe isso. Isso foge à lei fixa do céu, às leis da natureza. O homem não pode destruir a própria natureza, a terra, e querer que a natureza devolva o melhor para ele, de forma nenhuma. Você colhe o que você planta. Se você plantar o que é bom, você vai colher o que é bom. Então, quando a pessoa tem a cabeça no lugar, quando a pessoa pensa, raciocina e não se deixa levar pelas inclinações, as paixões do seu coração, os sentimentos do seu coração, então, se ela pensa, ela vai escolher fazer a melhor escolha. Agora, se ela não pensa, se ela se inclina para as coisas do coração, então ela vai fazer o que não presta. Por exemplo, eu sei que para você tomar posse da vida, ser uma pessoa próspera, bem-sucedida, ter sucesso, então você deve estudar, você deve investir nos seus estudos. E quando a gente fala em estudar, a gente está estimulando o pensamento, a razão. Nós estamos estimulando o espírito, que é o intelecto. Aí sim, você estuda, você se forma, aí você vai ser um trabalhador qualificado e então vai ter direito a uma vida mais confortável. Mas isso porque você investiu
Você trabalhou, você lutou. Deus lhe deu esse poder e você, então, usou desse poder, dessa autoridade, para escolher, colher o melhor dessa vida. Mas se você é induzido, influenciado pelos desejos do coração, ao invés de você estudar, não, eu posso ficar rico mais fácil. Eu não tenho que ficar estudando 10, 15, 20 anos para que eu possa ser uma pessoa bem-sucedida. Eu vou roubar, vou tirar das pessoas, eu vou me aproveitar dos fracos, dos débeis, e vou fazer, tomar posse, que é um caso que muitos políticos estão fazendo por aí, e muitos políticos estão sendo presos, e outros serão amanhã, e assim sempre será. Porque o que você faz hoje, você vai colher amanhã. Ora, minha amiga, se você quiser escolher, meu caro amigo, o caminho curto para ser rico, então é claro que você vai dar com os burros na água, vai acabar perdendo até mesmo a sua liberdade quando não perde a própria vida. Porque quando você se envolve com bandidos, com ladrões, com corruptos e corruptores, é claro que você está arriscando a sua própria vida. Porque nesse mundo de criminalidade, vale a lei do mais forte. E aí, é um pega para capar. A pessoa não tem saída, a não ser quando ela se entrega à razão, quando ela deixa de ser alma vivente, quando ela deixa de viver pelas emoções, pelos sentimentos. Ela passa a viver de forma racional, ela pensa, não, eu vou mudar de vida, eu vou fazer o que é certo, o que é correto, eu vou abandonar essa vida errada que eu tenho vivido, eu vou me disciplinar, eu sei que eu vou ter que pagar um preço, eu vou ter que sacrificar a minha carne, eu vou ter que trabalhar mais, eu vou ter que estudar mais, eu vou ter que me entregar mais, eu vou ter que sacrificar o meu próprio coração para obedecer a palavra de Deus. Aí sim, a pessoa começa a plantar, semear e etc. A seu tempo ela vai colhendo, pouco a pouco, e ela vai tomando posse da vida. Deus, minha amiga, meu amigo ouvinte, nos tem dado condições para que tenhamos vida e vida com abundância, mas nós temos que sacrificar os ímpetos do nosso coração, os desejos do nosso coração, porque o nosso coração é corrupto. Diz o texto que ele é desesperadamente corrupto, é enganador e corrupto. Ora, Deus nos fez almas viventes, mas enviou Jesus para que nós pudéssemos ser espíritos vivificantes, para que nós pudéssemos ter vida, e a vida é eterna. Então, o primeiro Adão e Eva, foram feitos almas viventes. Mas eles foram dando luz aos filhos, e esses filhos foram nascendo na corrupção. Essas almas viventes foram sendo corruptas. Por exemplo, Caim matou Abel, quer dizer, se tornou o primeiro assassino. Por quê? Porque se deixou levar pela inveja. Ele foi invejoso. E por causa disso, ele caiu na tentação do seu próprio coração. E outros tantos que cometeram os seus erros, e a terra foi se corrompendo. Então, hoje nós temos aí o resultado de uma humanidade corrupta, totalmente envolvida no engano, na mentira, no roubo, na prostituição, no adultério, na promiscuidade, tudo que não presta, nas drogas, vícios, etc, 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 etc. Por quê? Porque o ser humano optou por seguir os desejos, as inclinações do seu coração. Mas o bispo, só falando isso vai resolver o problema? Não, eu não vou resolver o problema falando assim. Eu apenas quero alertá-los e dar uma explicação
do porquê que nós vivemos numa convulsão social, numa desgraça generalizada em toda a humanidade. Então, como que você vai resolver isso? Como é que Deus vai resolver isso? Vai resolver em parceria com você. Você vai resolver esse problema na sua vida em parceria com Deus, em aliança com Deus. Você vai fazer aliança com Ele. Aí sim, casar com Ele e obedecer a sua voz. Crer em Jesus é obedecer Jesus. Quando você crê no Senhor Jesus, você obedece Jesus. Essa é a palavra, essa é a verdade. Então, quando a pessoa crê no Senhor Jesus, ela obedece o Senhor Jesus. Se ela crê em Maomé, então ela obedece Maomé. Se ela crê no Buda, ela obedece a Buda. Se ela crê nos espíritos, nas entidades, ela obedece aos espíritos, às entidades. Se ela crê no, na pedra, no metal, ela obedece à pedra, ao pau, ela obedece aos ídolos. Ora, você obedece porque você crê. Eu obedeço a Jesus porque eu creio em Jesus. Então, quando eu creio em Jesus, eu começo a obedecer a sua palavra, a sua voz. E então, eu começo a me disciplinar. Eu começo a viver numa ordem, numa disciplina do reino de Deus. E aí eu tenho condições, junto com Deus, em parceria com o Espírito Santo, viver uma vida de qualidade neste mundo. É assim que funciona. Não adianta você achar que a vida, ela é feita pela sorte. Não, não tem negócio de sorte. Tem sim. Você faz a opção. Aí você diz assim, mas o bispo, diga uma coisa. Aquelas pessoas que nascem na miséria, que nunca tiveram chance, oportunidade de estudar, de se educar. Aquelas pessoas que vivem nos charcos, nas comunidades, nas favelas. Eles trocam até o nome, né? Deixa de ser favela para ser comunidade, que não muda nada. A situação é a mesma. Então, aquelas pessoas que vivem no lixão do mundo, qual oportunidade que Deus está dando para elas? Deus está dando oportunidade, ainda assim, elas têm a oportunidade de mudar de vida. Na Igreja Universal, nós temos N testemunhos de pessoas que vieram dos lixões desse mundo. Mas chegaram na igreja, aprenderam a usar a própria fé que Deus lhes havia dado, e essas pessoas tomaram posse da prosperidade, de uma vida digna, uma vida abençoada, uma vida de qualidade. Por quê? Na Igreja Universal, elas aprenderam a palavra de Deus, aprenderam a usar a própria fé e tomaram posse daquilo que elas determinaram, daquilo que elas quiseram. Esse é o trabalho da Igreja Universal. Então você que, por exemplo, não tem parentes, não tem amigos, não tem ninguém por você, isso é ótimo. É ótimo porque você fica na dependência de si próprio e, sobretudo, de Deus. E aí você começa a praticar a palavra dele, a palavra de Deus, você vai ver como você vai arrebentar. Porque não precisa, você não precisa de pistolão, você não precisa de favor de ninguém. Por exemplo, eu não devo favor, todo o trabalho da Igreja Universal, todo o trabalho que tem sido desenvolvido, ninguém me ajudou, ninguém me deu dinheiro para eu investir no trabalho, de forma nenhuma. Minha mãe, graças a Deus, foi a fiadora do primeiro local onde nós alugamos, que era uma funerária. Então, ela me deu esse apoio, foi fiadora, assinou para que eu pudesse alugar aquele galpão. Ora, ela acreditou em mim, eu acreditei em mim e acreditei, sobretudo, na palavra de Deus. Então o trabalho começou uma sementinha pequenininha e foi desenvolvendo e chegou onde está. Por quê? Porque houve um trabalho pessoal. Eu fui disciplinado com a palavra de Deus, eu aprendi a palavra de Deus, apliquei essa palavra na minha vida, coloquei essa palavra à prova, ela se correspondeu às minhas expectativas e o trabalho desenvolveu. Quer dizer, quem me ajudou?
Algum político? Não, duvido que tenha alguém que possa levantar o dedo e dizer, ó, eu te ajudei, eu fiz isso, eu fiz... Nada, ninguém. O próprio Deus cumpriu a sua promessa na minha vida, como ele fez com o povo de Israel, lá no Egito. Deus não pegou o povo dele no colo e levou lá para a terra prometida, de jeito nenhum. Deus lhe deu poderes, Deus lhe deu a fé. Deus deu a Moisés o cajado. O cajado é a fé. Você também tem o cajado de Moisés aí consigo. E você pode usar esse cajado da fé e fazer possível os impossíveis. Lá em Isaías, capítulo 55, diz, vinde comprai sem dinheiro. Quer dizer, vinde comprai pela fé. A fé é o poder que Deus nos deu, mas a fé funciona de acordo com o espírito, não de acordo com a alma, porque a alma é a carne, e o espírito diz respeito ao intelecto, diz respeito à crença inteligente, racional. Você pensa, você projeta o que você quer e então você trabalha, você luta, você sacrifica e então você toma posse daquilo que Deus tem prometido por meio da sua fé na promessa de Deus. Até quando vai ser desse jeito? Menos amor e mais preconceito. Até quando esse olhar de censura? Até quando essa palavra dura? Até quando essa perseguição afetiva, racial e de religião? Um negro, um crente, um homossexual, a dor do desprezo dói igual. É no fundo do poço, é na dura amargura, no tremendo sufoco que a mão de Deus te segura. Existe um lugar onde a culpa e o medo, que dói em segredo, não podem entrar. Lá não há rejeição, não se atira pedra, e alguém bate a porta do seu coração. Onde a paz é real e o bem vence o mal, onde a luz vai brilhar, iluminar e salvar. Rede Aleluia. Essa luz, essa luz. Resolvi abrir mão de tentar te entender, e no meu coração só orar por você. Se teu fardo é pesado, eu quero te ajudar. Se você tá cansado, deixa eu te falar. O maior pecador é um acusador. O milagre da vida é o perdão, é o amor. Existe um lugar onde a luz vai brilhar, iluminar e salvar. É essa luz, essa luz, essa luz só pode ser Jesus. Essa luz, essa luz, essa luz só pode ser Jesus. Essa luz. Quando Deus chama alguém para ser seu parceiro, é para torná-lo a própria bênção neste mundo. A parceria com Deus é incondicional e exige sacrifício de entrega total.
Nessa parceria, o termo exigido é o de tudo por tudo. Tudo de Deus por tudo do ser humano. Se nos colocarmos totalmente no altar de Deus, Ele tem liberdade total para realizar mais do que os nossos sonhos. Deus faz com que os sonhos dEle se materializem em nossas vidas. Igreja Universal do Reino de Deus, o lugar da materialização dos sonhos pela fé. Pois é, minha amiga e meu amigo ouvinte, a Igreja Universal do Reino de Deus, na realidade, é uma escola. É uma universidade, a universidade da vida, a universidade da fé, a escola da fé. Nós ensinamos a fé que faz do ser humano mais pobre, mais miserável, mais ignorante da face da terra ser a pessoa mais sábia, mais abençoada, mais próspera deste mundo. Por quê? Porque Jesus não dá limites para a fé. Fé é o poder. É um poder que Deus nos deu. Poder para realizar aquilo que nós determinarmos. Quer dizer, Deus nos dá o direito de gerar aquilo que nós queremos por meio da fé que Ele nos deu. E Ele nos dá. Deus nos dá a fé para que nós venhamos gerar uma vida abundante. Jesus disse, olha, eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância. Mas por que que ele falou isso? Porque ele é o criador, é o autor e consumador da fé. Ele que dá a fé através do Espírito Santo para que nós, então, venhamos gerar uma vida abundante neste mundo. Então, você que me ouve, você diz assim, puxa, eu não nasci com sorte, olha, eu vejo os outros ricos aí, você não sabe o que está por detrás das riquezas dessa gente. Você não sabe como ela conseguiu aquela riqueza. Mas quando você obtém essa fé que vem pelo ouvir a palavra de Deus, sabe o que acontece? Essa fé gera em você um poder violento. Um poder fenomenal, extraordinário, formidável, capaz de fazer de você uma nova criatura, capaz de fazer você um conquistador. Então, quando você recebe a fé que vem do Espírito da Fé, que é do Espírito Santo, você tem o poder para ultrapassar todas as barreiras da dificuldade. Por exemplo, pessoa tem um complexo de inferioridade. Esse complexo de inferioridade vai para os quintos do inferno quando a pessoa tem a fé de Deus. A pessoa tem traumas do passado, foi abusada, foi ultrajada quando era criança. Então carrega consigo essa dor do inferno. Mas quando chega a fé dentro dela, pronto. Essa dor, essa marca do passado desaparece e ela parte para conquistas de coisas grandes. Está entendendo o que eu estou falando? Ela nasceu sem a chance de estudar. Ela nasceu sem a chance, sem nenhuma chance nesse mundo. Mas, ouvindo a palavra de Deus, nasceu dentro dela uma força imensurável, um poder imenso. Com essa força, então, ela tomou posse daquilo que ela queria, daquilo que ela determinou. Minha amiga, meu amigo ouvinte, isso acontece quando a pessoa ouve e pratica a palavra de Deus. Porque ela deixa de ser alma vivente para ser espírito vivificante. Ela vai ser uma pessoa que vai gerar os benefícios para a sua vida, para a sua família. Minha amiga e meu amigo ouvinte, vem aprender sobre a fé. Hoje nós estaremos falando mais a respeito disso aqui no Templo de Salomão, aqui na Avenida Celso Garcia, 605. 8 da noite eu estarei na direção dessa reunião
e orientando, ensinando aquilo que Deus me ensinou. Eu quero dar para vocês aquilo que Deus tem me dado. Tudo que eu faço nessa vida é plantar, é semear. Eu entrego, eu passo, eu transfiro para as pessoas que querem aquilo que Deus me deu. Quem colocar em prática aquilo que eu estou ensinando, de acordo com a vontade de Deus, da palavra de Deus, vai tomar posse, vai conquistar da forma como eu tenho conquistado. Isso é questão de lógica, matemática. Não tem mais nem menos. Não tem esse negócio, ah, eu mereço ou eu não mereço. Não tem nada disso. Tem o seguinte, você crê, você recebe. Você não crê, você não recebe. Você manifesta a sua fé, você toma posse. Você não manifesta a sua fé, você fica para trás. Ah, mas eu sou crente há muitos anos, meu avô era, minha avó, meu bisavô, minha mãe, meu pai. Não interessa, minha amiga, não interessa nada disso. Você pode ser um crente há 50, 60, 100 anos, mas se você não manifestar a sua fé, você não vai sair do mesmo lugar. Você vai ficar para trás. Mas se você chegou ontem, você chegou ontem na fé, tomou posse dela, pegou essa fé e colocou em prática, aí, minha amiga, ninguém segura você, nem o inferno, nem o diabo, nem os demônios inteiros, nem o mundo inteiro, nem inimizades, nem a má fama, as pessoas vão falar mal de você, as pessoas vão te invejar, as pessoas vão te jogar praga, as pessoas vão ter inveja, as pessoas vão fazer macumba, bruxaria contra você, não interessa. Você vai como um rolo compressor passando por cima de tudo isso e toma posse daquilo que você determinou por causa do poder da fé que Deus lhe deu. Graças a Deus. Eu vou lançar a minha rede ao mar, para muitas vidas alcançar. Eu quero alma, eu tenho vida de adorador. Eu ouço a voz do meu Senhor e Ele pede alma. Eu vou lançar a minha rede ao mar, para muitas vidas alcançar. Eu quero alma, eu tenho vida de adorador. Então hoje à noite, às 8 da noite, aqui no Templo de Salomão, estaremos passando esse Espírito para aqueles que têm sede do Espírito Santo. Deus abençoe e até lá.